Esse ano quero paz no meu coração. Quem quiser ter um amigo que me dê a mão. Tempo passa e com ele caminhamos todos juntos sem parar. Nossos passos pelo chão vão ficar marcas do que se foi, sonhos que vamos ver. Como todo dia nasce louco em cada amanhecer. Marcas do que se foi, sonhos que vamos ter. Como todo dia. Amigos, amigas, estamos chegando ao fim de 2011. O Natal se aproxima. É tempo de renovação, reflexão, de projetar o futuro, de pensar sobre tudo o que fizemos e ainda queremos fazer. Eu, neste momento, quero falar de sonho, dos meus sonhos. Nasci em Esperantinópolis, bem ali na fazenda do Anísio. Perdi minha mãe logo cedo e tive na união dos meus familiares a minha proteção e minha referência de vida. Meus tios, meus primos, meus avós, e foi nesse ambiente que fui criado. Dizem que todo menino é um rei, todo menino sonha, e nós sonhamos o que queremos ser. E nos sonhos, somos o que queremos. Podemos voar alto, ultrapassar as barreiras, romper todas as dificuldades. Podemos tudo. Desde criança eu tenho os meus sonhos, e ainda hoje continuo sonhando. Sonho possíveis e impossíveis. O sonho de conhecer minha mãe me fugiu das possibilidades. Retornou-me o sonho de viver na minha terra, Esperantinópolis, a terra que nasci, que cresci e que desenvolve, aonde todos pudessem viver em paz e viver bem. Esperantinópolis era a única cidade que eu conhecia até meus 14 anos de idade. Não conhecia nada mais além daquela cidade simples que eu vivia na minha infância, mas mesmo assim fazia planos de ver minha cidade cada vez mais bonita do que sempre foi. Mesmo sem saber como era as outras cidades, eu sonhava. Sonhava em ver o mundo pela televisão. Até que no ano que eu nasci, ouvi as rádios de fora, queria que chegasse por aqui. E chegou a Rádio Boa Esperança do Mearim, nos anos 90. Depois vieram outras, das quais fiz parte, ajudei a desenvolver. Sonhava em ver as ruas asfaltadas. E todo o município foram e ainda estão sendo recuperadas. Uma praça bonita. O novo cartão postal de nossa cidade. O ponto de encontro da nossa juventude, outrora entregue ao abandono, agora nos enche de orgulho. Estrada, luz e água em todos os recantos do município. Uma energia de qualidade. Após os esforços para a construção de uma subestação elétrica, já em pleno funcionamento, levando energia da melhor qualidade, não só para Esperantinópolis, mas para as outras cidades da nossa região. Aos poucos fui crescendo e vendo que tudo era possível, que os sonhos se realizavam. Vi prefeitos administrando, deixando sua marca, cada um da sua maneira. Vi construindo um pedaço de tudo que vivimos hoje. Anísio, Natal, Henrique, Elon, Chico Jovita e agora Mário Jorge. Não posso falar de outros, pois ainda nem existia. Em casos mais recentes, eu não tinha ainda a percepção das coisas, mas vi as coisas acontecendo como eu sonhava. Descobri depois que eu poderia, além dos meus sonhos, poderia também ajudar a realizar, acontecer e se tornar realidade. Ao lado do prefeito Mário Jorge, me engajei na luta por uma Esperantinópolis melhor. Não fiz muito, eu sei, mas estou dando a minha contribuição. Nos eventos, na cultura e no lazer. Faço parte do cotidiano do nosso povo. Sou o mesmo menino sonhador de sempre. Mas a vida não é só de sonhos. Na comunicação, fiz parte da rica história das nossas rádios. Fundei a Rádio Conquista, que foi um enorme sucesso. Ajudei a erguer a TV Atual, que hoje mostra a nossa gente na televisão. E continue contribuindo com o meu trabalho na Secretaria de Comunicação e Eventos.
E junto com o prefeito Mário Jorge, inúmeros artistas de peso, como Desejo de Menina. Eu juro que não, eu não vou mais errar, me aceite outra vez. Eu juro que não. Moleca Sem Vergonha. Em nome da Prefeitura Municipal de Florianópolis, prefeito Mário Jorge. Secretaria Municipal de Comunicação, Carlos Barroso, com vocês, diretamente de Araripina, Pernambuco, no maior terreiro da região, com vocês, Moleca Sem Vergonha! Estou sozinho, sem você, você não é possível. E outras. E ainda fizemos o melhor carnaval fora de época de todos os tempos, Esperante Folia 2011. Com Chico Cabanas. Alô galera de Esperante Rópolis, somos da Chico Cabana, Sambaue e Pepe Júnior. Tutu tarará, no balanço do Pepe. Entre outras. Carnavais, aniversário da cidade, Réveillon, povo na rua, o povo curtindo, momentos de alegria, lazer e descontração. Mas não sonhei apenas só com lazer. Meus sonhos de menino foram além. Hoje eu vejo minha terra como polo turístico de Pomerol, nossos estudantes fazendo curso superior aqui mesmo, no convênio da FAESP e agora como polo da UEMA. Vejo a cultura sendo destacada, asfalto chegando, comércio forte, as pessoas felizes, nosso jovem tendo oportunidade e a cidade melhorando ainda mais com o trabalho de Mário Jorge. Sinto muito orgulho de fazer parte de tudo isso, em ser um membro da sua equipe e estar entre aqueles que buscam fazer mais e melhor por Esperante Novos. É lógico que queremos mais e sei que teremos mais. Que praça linda temos hoje, nosso cartão postal. Temos o bairro sendo asfaltado, água e luz chegando em praticamente todos os povoados, posto de saúde, escola com educação de qualidade. Recentemente recebemos um ônibus escolar que dá mais segurança e conforto aos alunos de nossa terra. Avanços que garantem o nosso futuro e o nosso cidadão. A certeza que ainda vamos crescer muito. Avançar ainda mais e ser a cidade que todos sonhamos. Quando olho para trás, lembro dos meus sonhos. Percebo que parte deles já foram realizados. Porém, continuo sonhando, acreditando. Os sonhos continuam, porque o homem, quando para de sonhar, de projetar o futuro, de pensar no mundo melhor, ele para de viver. Mas vim aqui falar dos sonhos, sonho de amor, de paz, de renovação. O Natal nos renova no amor do menino Jesus. Que neste Natal possamos nos renovar para a vida, sonhar, crescer como cidadão e como cristãos. E que no ano novo que se aproxima, seja o início de um novo tempo, de renovação, realização, de tudo que sonhamos para nós e para nossa cidade. 2012 é um ano de renovação e que todos nossos sonhos se tornem realidade. Feliz Natal e um ano cheio de renovação. Somos voto de Carlos Barroso e família.